Tava pronto pra sair dessa vida, meus irmãos. Mas aí veio os vermes, o sonho acabou. Meu Deus! Eu fui caguetado. Baleado em estado grave. Não! Não desisti da vida, irmão! Eu nunca desisti de nada! Eu te prometo, meu pai! Fiquei longe da minha mulher e dos meus filhos. Eu tive que fugir. Quando achei que a poeira ia baixar, mano. Tentaram me matar, parceiro. Tirar minha mulher de lá, nem que eu tenha que explodir aquela porra, mano. Por favor, me perdoe. Johnny, eu sei que deu ruim, mano. Mas eu pedi todo dia pra Deus guardar sua vida, hein? Quando você puder, falar comigo, por favor. Desculpa, minha irmã. Vocês não merecem isso, Rita. Eu fiz merda. As coisas vão melhorar. Alô, comunidade! O cria da Vila Áurea voltou! Fala! Quer olhando na minha cara? Quero ver você todo sem graça. Tá sabe, meu irmão? Darigan. Tô na caminhada junto com o ND. Qualquer coisa que você precisar, cunhada. MC2, fala um pouquinho sobre essa sua relação com o crime organizado. Tira esse cara daqui. Quero saber quem foi a porra do rato que entregou meu café. Você acha que vão acreditar em quem nessa porra? Se você fosse esse menino negro, ia condenar só por existir. Tem barulho nesse andar da puta. Vocês iriam atrás da polícia? Cala a boca! Meus filhos estão vivos. Quantas vezes que teu pai caiu e levantou? E eu? Vocês estão todo acreditando numa mentira? O que tá acontecendo, porra? Tangela, porra, marcha? Fuga! Chega! O diabo, malandro! Oh. Aponta essa porra, caralho! Fuga, prepara o terreno que eu tô voltando.